Tô tirando a... Tô tirando a sanfoninha. Tô tirando a sanfoninha da Celinho pra ver se ela vai roncar um pouquinho, daí de repente eu vou puxar um belezeiro, fazer um toquinho aqui do lado. Da Celinho, eu tô tirando a sanfona. Então pra tirar a sanfona, eu tenho que tirar aqui assim, ó, no pé da turbina, o paninho dela. Porque a sanfona é tanto assim pra dentro, depois lá. Tanto assim que eu vou mostrar pra vocês pra dentro lá. Daí eu tirei aqui, agora só falta tirar um outro... Bota a raçadeirinha aqui pra ela vir. Ontem passou um carguinho pra mim na Anguera. Carguinho pequenininho, 815. Mas pensa num roncão que tinha, né, Valéria? Batia um roncão. Ó, o ratão. Como é que tá o ratão, coitado? Não viram mais? Foi um ratão. Será que tá grande o ratão ou não, gozado? Tu não achou um chinelinho pra ela, Valéria? Não. Não te deu um chinelinho? Todos os lugares que tem chinelo, tu deixa.